Vai lula. Kami kahoria. Kami abihi yaito blaru. Yanomae. Wamarekehru amatima. Wa kua kumblani omiaro. Wa kubru bihiowi. Wa yaro. Kami uli yanomame. Urihi teri yamakuna. Wa bihi bodima. Urihi no amatima. Wa kudaena. E yasto blaru. Kami urihi teri yasto blaru hodua. E caminha buru ouvi já temi buru ouvi o divi já cuoshoa ouvi o divi já ihuru plaru shoa ouvi o divi ei na cure caminhan ibayat peshmang ibaya urihi noa o hubumang bihioim waniamang bihioim toti cure lia ya urihi peshmang iba mang ya shamiamang bihioim na kudayen huai lula kahua kuai kuanyaro Caminha bihia e tobraru kahoriha. Kueyaro e caniperu caminhan yab nohiman bihioim. Caniperu wab prahamani. Caniperu wab ukeri prahayham. Yab ahetamang bihioim. Caminhanumami ya ihurup nomang bihioim yaro. Huae kahoa. Kua kumbrari yom yaro. E kutarena huare urihi aublari. Kutarena iba saudua tabrari. Iba saudua todihia kumbrari. Ai. Shomi a kutaena ware todihibra nimi. Yanumata komi no mamarema. Ei ai urihiham. Yama komi no mama budae miyaro. Kamiya yai shuhuru patakua. Yahishio. Wai ibaya urihina honibu yaro. Ibaya urihina wajabu shoa. Na kudayen wai kahua kukema yaro. Ware urihi au brarida. Brigade nyaria ku. Awe falura. Kamiya. Hei ibauri hiha, ya buri o shuao diwi, ya peshmanyan, kahoriha ya nakamu, kohib, te marcado e urihi watabu konwi, ya peshman, a saúde, teme buri o diwi, kamiyan peshman, ya nomame, buri o shuao diwi, peshman, kanipero, arretui, peshmanyim, Rapa aí acabada morrendo. Pata te urihinha bom riquinho manhã. Carroriha. Feita caquida. Canipero. Cutabia aí na. O quebrari. Ropeno abu brahmani. Ropeno abu brahmani. Falura. Caminhando. Yanomama ya irubana. Ya beximan. Kama canipero urihiba kuai mihoyama. Hei kami yanoma ya urihiba yai kutain. Caminha bichurumu, hoje é tempo pata, um ano homobru com anhano, urihi, tamang bichioim, se arredoreu a berra, e na coelhar, em saúde, tempo que a quimbra nui, haromatima, come, o ato de ribrari, tempo que abre, a técnico, enfermeiro e médico, come, o ato de riacombrani fei, o adecã e abaco que manhã, e na Liderança, Yamaka Kudaha, Wamarekan Hiniangdaha, Komi Watato de Hibraidaha, Kahoriha, Yamak Bihi Dobraru Bihio. Bom, eu queria falar a todos, povo da terra, povo de planeta, nós somos unidos, a força da natureza, junto com Bagé, junto com a força da floresta. A nossa mãe terra está aqui junto com nós. É por isso que nós estamos aqui. Nós estamos parabenizando o novo presidente que já foi eleito esse ano. Nós estamos muito contentes, felizes. É por isso que nós estamos mandando a nossa mensagem para o senhor presidente Lula. Eu já conheço o senhor. Então, eu queria que homem honesto e positivo, é isso que nós estamos querendo. Todo o Brasil, povo indígena do Brasil, nós estamos querendo retornar, a trazer a nossa, a terra já foi roubada, a terra já foi invadida, então nós não queremos continuar
invadindo as nossas terras. As nossas terras sejam respeitadas, porque o governo passado já reconheceu, já foi homologado, registrado e assinado pelo presidente do Brasil. É por isso que nós estamos mandando a mensagem para todos, povo da Estado, o Brasil e fora. Quem é que está apoiando de nós, quem apoia a nossa luta do índio brasileiro. Então eu quero, eu estou mandando a mensagem para todos, povo da Terra Planeta. Nós estamos protegendo, nós queremos a terra seja protegida, seja respeitada. Esse que nós estamos querendo, nós estamos mandando a mensagem para todos, povo da terra e povo da cidade e povo indígena do Brasil. Essa é a minha fala, que a nossa luta continua para todos, para nós viver bem em paz.